Vocês conseguem aí ver a tela do meu computador? Sim. Vocês estão Não, conseguindo? começou, tio. Começou, Ainda não, sim. agora sim. Começou, tio. Agora sim. Começou. Pronto. Grave, tá gravando. Pronto. Pronto. Está gravando a partir de agora, certo? Então vamos lá. Agora, a geografia do quinto ano, ela está sendo gravada. Novamente, dúvidas? Podem perguntar, perguntem, falem, parem. Se tem alguém aqui digitando, pare de digitar. Porque você digitando, você acaba se entendendo com outra coisa, prestando atenção na aula. Então, eu vou ver aqui qual foi a última pessoa que digitou. E quem o que foi digitado, não tem problema. Eu quero só que pare. Certo? Foi Flaviano. Então, pare. Uma pessoa foi Flaviano. Que digitou. Então, não tem mais ninguém digitando. Certo? Qualquer dúvida, falem. Se tem vergonha, levanta a mão. Esse é uma notificação, eu vou lá e pergunto. Novamente, eu vou espelhar o livro. Aí, não tenho condições de ver se você digitou. Ou se você está no chat, eu não tenho condição A de foto do livro tá carregando? É? A foto do livro tá carregando? observar. Não, é outra coisa. Então, a partir de agora, a aula está gravada novamente. Perdeu, vai ser postado no YouTube lá, e vocês podem assistir novamente a aula. A página de número 13, Manual do Aluno de Geografia. Ok? Ok. Pronto, vai começar nessa parte aí. A energia que vem das águas. Desde a semana passada, nós estamos estudando fonte de energia. Iniciamos com fontes de energias não renováveis, que principalmente utilizam combustíveis fósseis. E a partir do finalzinho da aula da semana passada, estamos falando de fontes de energia renováveis. Falamos a questão da fonte solar, da hidrelétrica. E agora nós vamos. Hidrelétrica, solar, a questão também a eólica. E agora a fonte que vem das águas. Depois de andar um tempo pelas praias de Fortaleza, Otávio e seu pai sentaram-se em frente ao mar para conversar e descansar. Otávio pergunta: Pai, o que são aquelas boias flutuando no mar? É uma boa pergunta, filho. Aquelas boias fazem parte de turbinas que estão mergulhadas naquele local. Aí Otávio pergunta: Como assim? Ali existem hélices que aproveitam a energia das marés. Otávio nunca tinha ouvido falar sobre energia das marés. Por isso, o pai resolveu pegar o celular para mostrar a ele como funciona o equipamento para a produção desse tipo de energia. Vocês já viram ou falar, vocês que estão aí estudando, já ouviram falar de energia que vem do mar, das marés, não é dos rios, e sim das marés? Vocês já viram? Eu não. Nunca Eu ouvi, não. nunca ouvi, nunca. Aí tá aí, ó. Como é que esse. Não. Não? Veja como esse mecanismo funciona. O mecanismo ele permite subir as pás, né, ao ar livre em caso de avariação e manutenção. Então, esse mecanismo ele permite que as pás da maré ele suba. Nós temos aqui o primeiro movimento, que é o primeiro gráfico, a primeira parte do gráfico. Que é o movimento das águas faz com que as pás, feito ventilador, turbina mesmo, tá certo? Então, a onda vem, passa por essas hélices gigantes, e essas hélices gigantes, ao girarem, elas produzem energia. Então, o vai e vem das marés faz com que girem, movimente essas hélices gigantes. E por último, a energia é enviada para centrais por meio de cabos para distribuição para as casas. Então nós temos aqui a energia que vem das marés. Não é energia que vem dos rios, e sim do mar mesmo.
Tá certo? Nós temos aqui energia que vem do mar. Olha como funciona. Vocês estão vendo aí o gráfico da página 13? Agora vamos para a página 14. E quando Otávio observava a ilustração, o senhor Olavo explicou que só é possível obter esse tipo de energia por meio que nos oceanos existem desníveis no solo abaixo d'água. Portanto, instalando barragens que captam a água das marés durante as suas cheias, liberando-as quando as marés diminuem. É um sistema de geradores e, se é possível, gerar energia elétrica. Ele completou a explicação dizendo ao Otávio que há ainda energia das ondas obtidas por força dos ventos sobre a água. As ondas fazem os braços flutuadores se movimentarem para acionar bombas hidráulicas responsáveis pela geração de energia. Esse aqui, gente, é um outro tipo de geradores utilizados pela força das marés. Aí você diz assim, Jorge, não estou entendendo, não. As ondas, elas batem nesses braços, nesses dois braços amarelos, esses braços sobem e descem, esse movimento de subir e descer das ondas gera energia. Então, Jorge, como assim? É como se fosse uma, tipo de uma boia. Vocês já viram boia de caixa d'água? Vocês já viram boia instalada, o que o pai de vocês instalaram em caixa d'água? Eu não. Já. Eu não. Já. Nunca viram, não? Vocês já viram que a boia, ela sobe e desce, dependendo da quantidade de água? Aí ela trava, não. Se a água é cheia. Vocês nunca viram não. Uma boia, não? Não. Tá certo. Vocês já viram uma boia que fica dentro da bacia acoplada de vocês, acoplada de vocês? Eu já. Pronto. Então, imagina que aquela boia, ela seja esse braço. Imagina que a onda vem e bate. Esse braço vai subir e descer. Dentro desse braço tem um mecanismo. E esse mecanismo, ele é movimentado pela força das ondas e do vento. Então, que também serve para gerar energia. Utilizando novamente a energia das ondas. A energia do mar. Então, oi. O humano não perde uma oportunidade de gerar energia, né? Ele precisa. A gente precisa ter outras formas, Caio, de geração de energia. Vamos dizer assim, para deixar de utilizar energias não renováveis. Até que é para que elas durem mais, tá certo? Uma até que é a questão também ambiental. A 16ª questão é a seguinte. Se tem duas semelhanças que vocês percebem entre as fontes de energia das marés e das ondas. A maré é aquela que fica embaixo, que gera hélices. Já as ondas, ela fica em cima, ela é movimentada pelas forças. Tá certo? Aí, ó. Vocês vão colocar aqui, ó. Que as duas fontes de energia têm a tomar com recurso e elas são renováveis e não impactam o meio ambiente, até o meio ambiente. Que as duas até meio ambiente. Só isso. É isso, é um robô falando, é? Desliga o áudio, para. Para. Desliga o áudio, por favor. Quem está com o áudio ligado, desliga o áudio. Já desligou. Tá certo. Fizeram, que é as duas. Peraí, tio. O 16º sim, mas o 17º eu não tô fazendo ainda. Ô, tio. Oi. Eu posso resumir? Óbvio. Mas é a parte daqui, tá certo? Você pode pegar essa parte aqui que eu deixei marcado e resumir. Vamos? 17º. É antes do 17º. Após falar sobre a energia das marés, energia das ondas,
O pai de Otávio fez uma pergunta ao filho. Otávio, você conhece alguma outra forma de obter energia pela água? A 17ª questão. E você consegue responder essa a pergunta de Olavo? Aí sim. Eu quero que vocês mencionem aqui. As hidrelétricas que obtêm energia elétrica por meio de construções de barragem e formação de um lago. Alguém aqui já foi para Xingó? Alguém aqui já foi para o Rio São Francisco? Alguém aqui já conheceu o Rio São Francisco? Eu acho que eu já vi, agora sim. Eu não vi viajar. Vocês já viajaram para Xingó? Já viram Xingó? Eu não. Nunca, você nunca foi. Eu não sei, pessoal, porque acho que eu já fiz alguma excursão para lá. Xingó é uma barragem que utiliza um lago. E esse lago, a água ela é represada. E a liberação dessa água vai gerar turbinas. E essas turbinas geram energia. Através de usinas hidrelétricas. Vamos? Ô, tio. Oi. Vamos. Qual é a melhor forma de você fazer energia, criar energia? Todas elas têm pontos positivos e negativos. Por exemplo, a energia solar, qual o ponto positivo dela? Ela é renovável. Ponto negativo, tecnologia muito cara. Muito cara. À noite não consegue gerar energia. Pronto. Energia eólica, tem ponto positivo e negativo. Qual o ponto positivo? Depende, ela é renovável. Ponto negativo, nem em todo lugar pode ser instalada as turbinas de energia eólica. Energia pelas ondas. Tem ponto positivo. Nossa costa, nosso oceano, nossa costa, ela é uma fonte inesgotável dessa energia. Porém, o custo é muito alto, a manutenção é muito alta por causa do sal marinho. Hidrelétrica. Ponto positivo. Ela é renovável. Porém, dependendo do período de seca, pode diminuir a geração dessa energia. Então, todas elas têm pontos positivos e pontos negativos. Certo? Continuando. Otávio falou ao pai que já havia estudado na escola sobre as usinas hidrelétricas e que achou muito interessante, pois a força da água do rio era... Oi? Eu vou sair aqui rapidinho, viu? Tá certo. A força da água, das águas do rio, era utilizada para mover turbinas e assim gerar energia elétrica. Tem muita gente que diz assim, a energia vem da água. Não, a nossa energia não vem da água. A nossa energia, a grande parte dela, vem da força que as águas do rio, batem nas turbinas e essas turbinas, elas são movidas, são giradas e nesse momento é gerado energia. 18ª questão. Com base em seus conhecimentos sobre relevo, qual é a razão de o Brasil utilizar as usinas hidrelétricas como principal fonte de energia? Aí, olha o mapa. O mapa não, olha a questão do gráfico. Vocês estão vendo aqui à esquerda a questão da água saindo, como se fosse água saindo. Água saindo. Então, por que o texto está fazendo uma relação entre o relevo e a nossa principal fonte de geração de energia? Por quê? Vou explicar para vocês. Ó. Olavo explicou que no Brasil, as usinas hidrelétricas constituem a principal forma de produção de energia elétrica. Embora seja muito utilizada em nosso país, em outros, essa forma de produção é bem pequena. Observe o gráfico a seguir. A produção de energia elétrica no Brasil e no mundo. No Brasil, 65% da energia gerada, essa energia
que carrega teu celular, ela vem da produção de hidrelétricas. E os outros 35% de outras formas, outras fontes de energia. Já o mundo... Oi? Eu acho que isso não faz sentido, né? Mas por que a água não é não criar energia? E por que quando eu boto... Não que eu vá botar. Quando eu boto energia com água, elas não se combinam. Mas olha só, novamente, a energia ela não vem da água. O que o William está falando? Vem da força que a água passa, por turbinas gigantescas. Sim, o William tá falando pro senhor voltar pro 18º, que ela, é pra ela tirar print, que ela não fez, não. Calma, deixa eu terminar aqui ainda, explicar. Então, é o seguinte. As usinas, elas são feitas a partir da questão do... A energia, ela é gerada pela força da água. Então, ela não vem da água. Então, imagina a força do rio represado, um rio de planalto, é um tipo uma cachoeira. Imagina, você pega uma cachoeira, nessa cachoeira você cria uma grande barragem. Então, quando a água passar por essa barragem, pelas turbinas, pelas comportas, a força dela vai ser capaz de gerar grandes turbinas. E essas turbinas é que gera a nossa energia. Então, porque o Brasil, ele, a grande parte dele, da sua produção de energia é de hidrelétrica. Por causa... Isso é econômico. Que o Brasil, vocês podem começar a partir aqui, ó. Que o Brasil possui grandes áreas de planalto. Ok, o Brasil até hidrelétrica. Hidrelétricas, isso mesmo. Jorge, o que é um planalto? Planalto é um plano alto. Imagina algo muito alto, algo alto, que não é uma montanha, algo que seja alto, mas é plano, e onde tem cachoeiras. Então, quando eu digo cachoeira, gente, não é cachoeira pequenininha, não. Eu acho que vocês já foram para Bonito. Bonito tem cachoeiras. Não é que eu falo cachoeiras pequenas, fica de Bonito, não. São grandes volumes d'água. Oi? Oi? Vamos, eu vou ter que passar, tá certo? Já fizeram esse 18º? Sim, já fiz. Vamos lá. Ó, o Otávio observou os gráficos e ficou bastante curioso. Vamos descobrir por quê? Completa lacunas das frases a seguir com os dados dos gráficos. No Brasil, aí tem lá, 65% da energia elétrica é obtida por hidrelétricas. 65% da nossa energia ela é obtida por hidrelétricas. No mundo, o total de energia elétrica produzida, apenas 17% é obtida em hidrelétricas. Então, enquanto o Brasil, 65% da sua energia ela é obtida por hidrelétricas, no mundo, apenas 17%, repito, no mundo, apenas 17% é obtida por hidrelétricas. Por que, Jorge? Devido ao relevo do Brasil ser composto de planalto. Otávio sabia que, embora as usinas hidrelétricas sejam fontes de energias renováveis, a construção delas causa grandes impactos ambientais. 20ª questão. Você já estudou sobre impactos ambientais causados pelas hidrelétricas? Existe esse conhecimento nas linhas a seguir. Aí, como eu estava falando para vocês de impactos positivos, né? Cada fonte de energia tem seu lado positivo e seu lado negativo. Aqui, essa 20ª questão trata apenas dos impactos negativos de ter usinas hidrelétricas, que é a questão da eliminação da flora e fauna. Como assim, Jorge, eliminação?
Quando você cria uma barragem, você está criando um lago. Tudo que tiver de animal, de planta, vai ser inundado nessa região. A inundação de grandes áreas para represar, que é uma barragem d'água, o desvio do curso dos rios e o deslocamento de famílias para dar lugar à construção de usinas. Esses aqui são os principais pontos negativos para ter uma usina hidrelétrica. Fizeram? Fizeram? Oi. Peraí, tio. Só fazendo. Sim. Responde sim ou não? O que eu estou falando? Se vocês não falarem comigo, parece que eu estou falando sozinho. Eu não estou doidando, estou doidando. Eita, ah, sozinho. Eu. Estou enlouquecendo, estou falando sozinho? Desligo o áudio. É a Alana Xavier. Igual. Dois minutinhos. Tá certo? Dois minutinhos. Terminei. Terminei. Jorge, eu não entendi. Peraí. Como assim? A construção de hidrelétrica, a construção de uma barragem, gera prejuízos para a natureza. Porque quando você constrói uma barragem, você está represando o rio. Você não está deixando que esse rio desça, não siga o seu curso normal. Então, ele vai represar, vai inundar toda a margem desse rio. Acabando assim com a fauna e com a flora. Tudo que é animal. Todo tipo de animal que tiver vai ser engolido pela água, literalmente. Toda plantação, ela vai ser inundada. São os problemas ambientais gerados pela construção de hidrelétricas. Terminaram? Eu já. Já? Tio, fizeram a figurinha do senhor. Eu também, já acabei. É o quê? Não entendi. Fizeram a figurinha do senhor. Fizeram o quê? Uma figurinha do senhor. Ah, tá. Do WhatsApp, arroba Yasmin. Eu vou dar certo se não gostar. Foi Yasmin que fez, viu? Foi eu que fiz, professor. Foi quem? Yasmin. Quem foi? Tá certo, vamos lá. Bom, atenção. Página 16, brincando com a cartografia. Depois da longa conversa com o Olavo sobre as fontes de energia, Otávio quer saber sobre o uso delas no Brasil. Por isso, o pai mostrou ao filho o mapa a seguir. Nós temos aqui, ó, a parte azul, 66%, 65%. Da energia nesse gráfico, segundo esse gráfico, é utilizado por energias hidrelétricas. Central geradora de energia, nós temos aqui o azul mais escuro. Pequenas centrais de energia hidrelétrica. Usina eólica, que é aquela que utiliza a força do vento. Usina nuclear, nós temos apenas duas. Que fica no estado do Rio de Janeiro, na região de Angra dos Reis. Usina térmica, que é utilizado, que é a queima de combustível fóssil, carvão. E a usina solar, que utiliza, vamos dizer que, o calor do sol. Nós temos aqui esse gráfico, na página 16. Temos aqui três perguntinhas. Primeira questão. Analise as informações do infográfico acima. Então, responda. Qual é o principal tipo de energia produzido no Brasil? Claro.
é a energia hidrelétrica. Hoje eu não vou colocar isso tudo. Eu só preciso colocar hidrelétrica, só isso. Coloca só assim, ó. É a energia hidrelétrica. Aí a segunda. E qual é o tipo de energia menos utilizado? Claro, é a energia nuclear. Nós temos apenas duas usinas nucleares, novamente, que estão localizadas na região de Angra dos Reis, Angra 1 e 2. Está até construindo uma terceira, mas está tão atrasada. E terceira questão, observe novamente o infográfico e aponte quais tipos de energia são produzidos na unidade federativa onde você vive. Quando eu digo unidade federativa, quando ele pergunta unidade federativa onde você vive, aí, ó, você vai ter que dizer onde fica Pernambuco. Professor! Oi. Diga. Dá para perceber que tem mais no sul e no nordeste. A o quê? A usina hidrelétrica. Mais no sul, no caso. É, mais na região centro, é isso. No nordeste só tem o Rio São Francisco como principal fonte de energia hidrelétrica. Mas você vê muito aqui, ó, na região sul do país, região sudeste também tem bastante. Na região sudeste. O terceiro eu posso colocar assim de hoje. É usina térmica, a usina solar e tem a usina hidrelétrica. Aqui no central gerador de hidrelétrica, temos usina eólica bastante aqui, ó. Temos usina térmicas também. Temos. Mas a maior parte é usina eólica. A térmica é de quê? Certo? Vocês observem aí. Vamos, página 17. Certo? Ó, vamos pro exercitando já, na página 17. A gente vai pular essa parte da usina termoelétrica no passeio. Termoelétrica é uma usina que ela utiliza combustível fóssil. Tá certo? Termoelétrica é um tipo de usina que utiliza combustível fóssil. Ela queima combustível fóssil. Então, por isso que diz assim, termoelétrica, termo quer dizer a temperatura. Certo? Então, a termoelétrica, ela geralmente, ela sempre utiliza combustíveis fósseis, geralmente gás natural. Geralmente é gás natural. Então, vamos para o exercitando. O primeiro. Página 17, exercitando. Observe as falas das personagens abaixo. As fontes de energia renováveis têm sido usadas intensamente e correm o risco de se esgotar? Olha, fala. As fontes de energias renováveis têm sido usadas intensamente e correm o risco de se esgotar? As fontes de energias renováveis são aquelas que a natureza consegue repor da mesma velocidade que o consumo humano ou mais rapidamente. E a última fala, o sol é uma fonte de energia não renovável. Alternativa A. Quais personagens estão incorretas em suas afirmações? Nós temos aqui o primeiro personagem, que é o Urbano, e o último personagem, que é Emília. O Urbano, que é a primeira fala, e a última fala, Emília, essas falas, elas estão incorretas. Aí, ó. A alternativa B, ela tem essa questão. Reescreva corretamente
as frases incorretas. Como deveria ficar essas frases? A frase de Urbano é o seguinte: as fontes de energia não renováveis. O erro era na fala dele que não tinha esse não, tá certo? Então, ó, você vai acrescentar o não. As fontes de energia não renováveis têm sido usadas intensamente e correm o risco de se esgotar. Isso mesmo. Terminei. O erro é porque na fala dele em cima, ele fala renováveis. Se a palavra é renovável, é porque ele se renova. Já a fala de Emília é a seguinte: o sol é uma fonte de energia renovável. Esse não da fala dela é retirado. Certo? Certo, terminei. Eu não. Acabei. Lá. Segunda questão. Yasmin queria lhe mostrar uma figurinha que ela fez pro senhor. Ela vai mostrar como? Só se ela mostrar pelo... Ela é direto. Liga a câmera aí. Liga a câmera. Eu só passar pelo direto. Dá não, só se eu compartilhar. Tirar o número dele do zap. Mas ela tem. Tirar o print da figurinha. Sim, aí tu manda pra ele por Instagram. Tela. Eita. Vai logo. Só se tu mandar pra mim, que eu mando pra ele. Ah, não sei se compartilha a tela, sei lá. Vai, vamos. Depois a gente vê isso. A segunda questão. As fontes de energia... Já tá compartilhando já, tio. Tio, oi? Ai, a figurinha. Peraí. Até uma vinha, meu Deus. Que é sério, isso? Pensar... Sério? Não sabia. Então fora, tio. Meu Deus. Qual é a minha? Ele não conseguiu ler, não. Sério, isso pela ajuda sério? Muito minha autoestima. A sua cara é a melhor. Yasmin, para de compartilhar agora. Vai, Yasmin, para de compartilhar. Ela parou já. Engraçado. Maria engraçado, Júlia, tu é engraçado. Sério? Isso ajuda muito minha autoestima. Vai. Segundo. As fontes de energia renováveis são aquelas que a natureza consegue repor da mesma velocidade do consumo humano. Enquanto as fontes de energia não renováveis não são repostas nessa mesma velocidade. Com base nas afirmações acima, assinale a alternativa que contenha apenas fontes, vejam bem, assinale a alternativa que contenha apenas fontes de energia renováveis. Que é a segunda, energia eólica, energia solar. O professor você não tá compartilhando a tela, não. Tô não. Tá sim. Procura tá no sim. Mais 23 ali. Tá não? Tá compartilhando, não? Tá sim, que eu tô olhando. Agora você mostrou... Peraí. Tá, mas tá muito pequeno. Ele achou. Calma. Tio, bugou tudo aqui pra mim. É a internet. Não, é não. Ah, alô? É não, internet não.
Professor! Olha que demora! Ah. Ok, diga. Oxe! Diga! Saiu! O senhor saiu! Saiu, tio! Eu saí! Josiette Lima saiu! Só tá com ele parou de compartilhar. É o quê? O senhor é o quê? Parou de compartilhar. Calma, calma, calma. Tá tendo um problemazinha técnico. Calma. Ele tá tendo uma demorazinha. Uma janela. E aí? E aí? Nada, nada. Bora, gente. Nada. Nada, nada. Sim, agora voltou. Agora foi. Apareceu, apareceu. Tá tendo um tempo. Voltou. Tá tendo um delay. Do tipo assim. Eu faço as coisas, aí demora um pouquinho para vocês perceberem. É por isso. Tá passando aí o segundo? Chegou. Vocês estão vendo Sim. aí? Pronto. O segundo, vocês vão marcar energia eólica, energia solar e energia de biomassa. Aí o terceiro é o seguinte. Leia o seguinte texto que Otávio encontrou ao navegar na internet para saber mais sobre as fontes de energia disponíveis. Aí tem um texto e tem o seguinte. O motivo que levou a Alemanha a decidir acabar com as usinas nucleares no país está apoiado nas principais desvantagens que esse tipo de fonte de energia traz. Cite quais são essas desvantagens. Quais são as desvantagens de se ter, vamos dizer assim, usinas nucleares que utilizam a questão do urânio? Os riscos são esses, tá certo? Os riscos de acidentes e contaminação radioativa. Riscos de acidentes e de contaminação radioativa. Como assim de contaminação radioativa? Lembra a semana passada que eu falei sobre um lugar chamado Chernobyl? Sim. Sim. Pronto. Chernobyl é um local que fica na Ucrânia, se não me engano. E que o reator Rússia. Dessa usina nuclear não é Rússia, é na Ucrânia. Antes fazia parte da URSS. Então, Chernobyl, ela... essa usina, o reator, ele fundiu, ele acabou, literalmente, vamos dizer assim, esse reator ele estourou, liberando, assim, materiais radioativos. São materiais que prejudicam bastante, não só a natureza, também a qualquer tipo de vida. Nada sobrevive, nada. Dizem que só barata e escorpião que sobrevive à radioatividade. Mas nada sobrevive à radioatividade. Nada, nada. Tudo morre. Tudo morre em contato com a radioatividade. Para vocês terem uma ideia, essa região de Chernobyl... ela só vai ser liberada para, novamente, para as pessoas morarem, daqui a 11 mil anos. Gente, não é daqui a um ano, dois anos, dez anos, não. É daqui a 11 mil anos, essa região pode receber pessoas novamente. Deixa eu ver onde fica o Chernobyl, para ser mais exato. Meus filhos já vão estar com os sei lá o que de netos. Três netos. Meus filhos já devem ter morrido. Meus bisnetos já devem ter morrido daqui para lá. Fica na Ucrânia mesmo, viu? Fica na Ucrânia. A quarta questão. Então, o problema de ter usinas nucleares é que se um dia... uma usina nuclear daquela vim estourar, acabou com toda a região, não tem como sobreviver aquilo. A quarta questão,
Ler as afirmativas sobre as características do petróleo e marque V para as verdadeiras e F para as falsas. O petróleo é uma fonte inesgotável que nunca vai acabar na natureza. Oi. Esse negócio de Chernobyl foi em que ano? Ah, tá, deixa eu ver aqui. Eu acho que é 80... Deixa eu ver aqui, viu? Para vocês terem uma ideia, no dia da explosão do reator nuclear de Chernobyl, morreram 31 pessoas diretamente. Morreram no dia da explosão 31 pessoas diretamente. No dia. Tadinhos. Depois. Não, o problema não é 31 pessoas. O problema todo é que depois, como disse para vocês, que o problema é que o local fica impróprio. Morreram aproximadamente 25 mil pessoas em decorrência da explosão. A explosão matou 31. Depois, ao longo do tempo, morreram 25 mil pessoas, tá certo? Devido à contaminação dessa explosão de Chernobyl. Aconteceu no dia 25 de abril de 1986. Essa. Ela tem 32 anos. 86, completou 34 anos. Essa caixa está ocorrida no dia 25 e 26 de abril de 1986. Completou 34 anos dessa explosão. Okay. Quase a mesma data que meu aniversário, né? Mas só que eu nem era nascida, mas tudo bem. É. Então, vamos lá. O petróleo é uma fonte inesgotável da natureza? Inesgotável, que nunca acaba? Falso. O petróleo, ele pode sim acabar. O petróleo demora milhões de anos para se formar, sendo um processo de alteração da matéria orgânica vegetal e animal. O petróleo, ele é formado através de matéria orgânica, vida vegetal e animal, e demora milhões de anos para se formar. Verdadeiro. Na natureza, o petróleo apresenta-se como um líquido oleoso, inflamável e de cor escura. Sim, verdadeiro. O petróleo é uma fonte de energia energética renovável. E sua utilização não é nociva ao meio ambiente? Falso. Essa afirmativa está toda falsa. O petróleo é uma fonte de energia não renovável, deveria ser assim, e sua utilização é nociva. O que é nociva, George? Que faz mal. Que faz mal ao meio ambiente. Que eu vou aqui beber água, tá? Oi? Que o Carlos está pedindo para o Lúcio aceitar ele. Obrigado aí. Cadê? Demora. Pronto. E por último, os produtos obtidos a partir do petróleo são chamados de derivados do petróleo. Sim. A gasolina é o principal, né? O mais conhecido de todos. Página 19. Vocês vão ligar. Ligue as imagens ao tipo de energia correspondente. Aí é fácil. Aí lá de cima, no canto esquerdo, nós temos a energia solar. Oh, essas turbinas imensas, energia eólica e energia das marés. Do outro lado, nós temos
a energia das hidrelétricas, ó a barragem, ó. E por último as usinas termoelétricas. Fizeram? O quinto é fácil. Sim. Eu já. Sexta questão. Você já sabe que a energia elétrica é necessária para o crescimento e o desenvolvimento de um país. Observe o gráfico abaixo, que mostra as fontes de energia usadas no Brasil para a produção de energia elétrica em 2017. Depois, responda as perguntas a seguir. Nós temos aqui, ó, hidrelétrica, 68%, gás natural, 9%, biomassa, 8%, eólica e solar, 5,5%, carvão, 4%, nuclear, 3%, e por último, derivados do petróleo, 2,5%, são as matrizes de energia aqui no Brasil. Aí, ó. Letra A. De acordo com o gráfico, qual é a fonte de energia mais utilizada no Brasil? Novamente, hidrelétrica. Página 20. Letra B. 20 e última. Letra B. No gráfico aparecem outras fontes de energia consideradas renováveis. Renováveis. Quais são elas? A energia solar, a eólica e a biomassa. A energia solar. Peraí, a eólica e a biomassa. Eu tô esperando. Tem tempo. São 10h30. Terminamos de que horas mesmo? É 11 e... Termina de que horas? 11 e 10, né? 11 e meia. 11 e meia. 11 e meia termina, tem uns 30. Aí depois a gente vai fazer só... Terminamos o caderno... Hoje a gente termina o caderno de atividade de geografia e vamos com o caderno de atividade 4, para fazer tanto o primeiro e o segundo, tanto de história quanto de geografia. E tem eu não tenho o caderno de atividade do 4. Tem o caderno de atividade 4? Eu fui no colégio ontem e não tinha? Eu também fui e não tinha, não. Disseram que não tinha o de atividade do 4. Disse que não tinha, não. Vocês não receberam, não? Foi... Não, 4 não. Eu fui ontem, não tinha? Então... Disseram que não ia ser o de atividade 4, ia ser o manual 4 só. Ah, tá bom. Então eu vou continuar com a geografia. Aí só mandaram o manual. Tá certo. Então eu vou continuar com geografia, vou adiantar a geografia, tá certo, gente? Como nós temos tempo... A gente termina os 40 atividades e faz e termina o manual. Não, não vai. Não, mas eu vou começar já no manual. Já vou começar o manual. O capítulo 2, no manual de geografia. Quando terminar a página 20, eu vou para o manual do aluno. Não vai dar o manual do aluno, não. Caderno do aluno. Caderno do aluno da terceira unidade. O 3. Para a gente terminar ele hoje. Porque eu tenho que terminar ele hoje. Não acredito que eu não termine ele hoje, não. Se der tempo. Se der tempo, a gente volta pro manual. Se der tempo, eu acho que não vai dar tempo, não. Se der tempo. E outra coisa, eu vou passar um trabalho para vocês. Vou pedir um trabalho que vai valer nota. Ah, sim. Unidade. Oi? Ah, não, nada. Ah, não, é uma pessoa bem pequena. Eu pensei que o senhor ia dizer que ah, não, é uma pessoa pequena. Vai lá. Terminando. No gráfico aparecem outras energias consideradas renováveis. Quais são elas? São energia solar, eólica e biomassa. Letra B. Na letra C. Entre as fontes de energia que você citou
muito anterior. Quais delas é mais utilizada no Brasil? É mais, se a gente analisar, ó, qual dessas fontes de energia que você citou no anterior, qual delas é mais utilizada no Brasil? A mais utilizada no Brasil é a questão da biomassa, 8%. Vocês vão colocar biomassa, 8%. E a letra D, na sua opinião, após observar o gráfico, podemos dizer que o Brasil faz bom uso das fontes de energia renováveis? Por quê? A resposta, sim. Vocês vão começar a partir de sim. Pois a maioria das principais fontes energéticas utilizadas são hidrelétrica, biomassa, solar e eólica, e que são renováveis. Vocês vão fazer a partir de sim. Sim. Sério que a gente tem que passar esse trabalho? Não é muito difícil não, né? Não, não é difícil não. É fácil. Tem a ver, o trabalho será o seguinte. Eu sei, os fáceis. Vou entregar em folha de papel pautado. Vocês vão fazer um trabalho em folha de papel pautado. Falando, vocês vão escolher um tipo de energia renovável e um tipo de energia não renovável. Vocês vão escolher, vocês escolhem. Um tipo de energia renovável e um tipo de energia não renovável. Vocês vão fazer uma pesquisa e me entregar. É, pode pesquisar no Google. Pode pesquisar no Google? E entregar pro senhor. Coisa feia, pesquisar no Google. Meu Deus do céu. Não, pesquisar sobre a energia. Claro, quem vai saber direito o... Eu tô decepcionado. Como a energia, né? Professor, o senhor pode não, repetir? Não, olha só, não é energia, não. A questão é uma fonte de energia. Você pode escolher. É hidrelétrica, eólica, biomassa, solar, nuclear. Tio. Tá certo? Não, mas aí eu tô falando. Ah, então tem que ser duas, né? Uma renovável, uma não renovável. Isso. Isso. É para pesquisar uma fonte de energia renovável ou não renovável, certo? É, você escolhe uma e fala sobre ela. Alguém tá falando, é o quê? É, eu, tio. É para escolher duas, né? Uma renovável e outra não renovável, né? Isso. Tem que ser pautado, é? Tem que ser pautado. Porque vai ser entregue a mim. Isso é o de geografia. Também vai ter o de história. O de história vai ser sobre o que, tio Jorge? Ah, não. No de história, eu falo... Vocês vão ter uma semana para me entregar isso. Uma semana só para eu fazer. Hoje eu faço, hoje eu faço. É fácil. Tá bom, tá bom, tá bom. Traça. Para, Charles. Por favor. Que é Brasil, ó. Por favor. Ó, sétima questão. Ó, um problema sério de usar hidrelétricas. Estiagem. Você aqui, ó, tem um leito completamente seco de um reservatório. Então, sem água, sem geração de energia. Um dos problemas das usinas hidrelétricas são as estiagens. Então, sem chuva, os rios vão secar sem geração de energia. Agora, tem lá, né? O texto. O uso contínuo de termoelétricas emergenciais deve encarecer a energia no Brasil. Diminuição do nível de reservatórios hidrelétricas causados pela falta de chuva, aumento de 7% no consumo de energia, levaram o governo a ligar usinas termoelétricas, cuja energia é mais poluente e tem um custo de produção mais elevado. Aí, alternativa A. Agora responda, por que a falta de chuva tornou a energia elétrica mais cara para o consumidor? A resposta é isso aqui tudinho.
Porque as usinas termoelétricas, que como eu falei para vocês, geralmente queima gás natural, foram ligadas e ela tem custo maior na produção de energia do que as usinas hidrelétricas. Essa é a resposta todinha. Espera aí, tio. Não, estou esperando, não tem pressa não. Professor, o trabalho vai valer. Calma, gente. Calma, calma. Calma. Terminei. Calma, calma. A gente não vai falar do trabalho agora, não. Quando eu falar do trabalho, eu vou pedir para vocês pegarem a agenda e anotar. Tá certo? Quando eu falar do trabalho, eu vou pedir para vocês pegarem as agendas e anotarem. Ah, a gente tá lá na casa da minha mãe, lá embaixo. Não tem problema não, mas vocês podem anotar num livro. Vou anotar num caderno aqui no meu. É, vocês anotam num caderno, num livro, tá certo? Mas eu vou pedir para vocês anotarem, não vai servir. Tem que ser algo anotado. Ó. Professor? Letra B. As usinas termoelétricas utilizam que tipo de combustível? E que tipo de energia é obtida a partir desse combustível? A resposta: são utilizados principalmente combustíveis fósseis. Ai, combustível fóssil. Os quais são queimados para a geração de calor, a energia térmica. Combustíveis fósseis? Sim. Como eu falei para vocês, geralmente o gás natural. Queimam ele, ele gera um calor e esse calor gera energia. Desse calor você... Terminei. Terminaram? Vamos lá. Quem terminou, automaticamente pegue para o caderno de atividades, para o caderno de atividades, volume 3, para a gente terminar esse geografia. Caderno de atividades, volume 3. Para a gente terminar o de geografia. Caderno de atividades, volume 3. Para terminar. Ô tio, as pontuações desse ano só vai valer no manual do aluno, né? Oi? A pontuação para passar vai valer só pelo manual do aluno, né? Manual do aluno, tudinho, né? Participação de sala de aula, tudo. Vale quantos pontos? Só dois, é. Professor, eu acho que eu não vou passar esse ano. Eu tô muito. Eu muito acho que eu vou ficar em recuperação, eu acho. E eu acho que eu não vou passar, eu não. Eu tô nada não, confiante. Não, calma. Eu acho muito que eu vou reprovar. Eu acho que eu passo. Pode ser que eu passe, mas eu acho que eu vou ficar em recuperação. Isso tá eu bom, acho. Tá bom, gente. Oxi, tô morrendo de inveja pra ver tudo nada. Mas não é fazer prova, minha gente. Só é pra ver se vocês fizeram direito o livro. Vai tirar pelo livro. E eu vou fazer tudo pé e cabeça. Então, minha filha, por isso que eu tô fazendo pra atualizar. Oxi, é maravilhoso. De ontem eu atualizei o primeiro o manual da Luna. Tinha bem 50 páginas. O que vocês tiraram do professor? É, vocês estão ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Tio? Sim. Vocês estão me ouvindo? Não, tô. Professor, qual a página? Sim. Vocês estão... Travado, Jorge. Sim. Dá pra ouvir, mas você tá travando. Tô travando muito.
Senhor. Estou ouvindo? Estão ouvindo agora? Sim. Ah, caderno do aluno de geografia. Eu acho que ficamos no último capítulo. Vejam aí. No caderno do aluno, desculpa. Caderno de atividades. Ficamos no último. Caderno de atividades de geografia. Nós ficamos aqui na última, volume 3. Caderno de atividades, volume 3. Ô, tio. Oi. O que aconteceu em Chernobyl? Pode falar. O que aconteceu lá em Chernobyl? Aconteceu mais uma vez? Não, aconteceu além daquela outra vez? Não, foi a primeira vez. Foi Chernobyl, não. Nada se comparou com Chernobyl. Tive. Não, não consegui gravar, não. Ontem, no sétimo ano de história, foi aquele, foi o caos. Mas teve aula, mas não consegui gravar. Porque ontem, no sétimo ano de história... Foi o caos. Não consegui gravar mesmo, não. É, aconteceu no Japão. Tu já ouviu falar de maremoto no Japão? Sim. Teve um maremoto em Fukushima. Eu vou falar desse maremoto. Teve um ano antepassado. Não, mas não foi no ano passado, não. Faz tempo isso já. No Japão. Uma vez um terremoto, junto com o maremoto, acabou a usina de Fukushima, que ela teve um dos seus reatores danificado. Ele não se rompeu. Ele foi danificado. E, gente, quando um reator desse se rompe, ele é aterrado com água para esfriar. Ele é depois aterrado com concreto para que não haja vazamento. É algo muito perigoso. É algo muito perigoso. Estou demorando aqui porque está demorando para abrir, como falei para vocês, né? Demorando muito para abrir. Eu estou aqui na página de ciências do Manual do Aluno. Geografia é a última, imagina, né? Eu estou em ciências do Manual do Aluno. Manual do Aluno, não. Caderno de atividades. História e, por último, de geografia. Professor? Oi? Quando for para entregar, vai precisar entregar o caderno ou não? Qual atividade? Vai precisar entregar ou não? Quando vocês entregaram o quê? O manual, vai usar entregar as atividades ou não? Sim. Não, cada atividade, por mim, tudo faz, não tem... Para mim é manual, né? O que importa é o manual do aluno. Para mim, o que importa é o manual só do aluno. Só é o manual só? É só é o manual? Para mim, o que importa é o manual do aluno. Que página é, tio? Ah, deixa eu ver onde ficamos. Ó, tô em história agora. Acho que era 4. Tá chegando, tá travando. Tá. 4? Tá muito ruim hoje. Cheguei em história, calma. História. Eu já terminei de história.
extrasar só por causa do computador. Não, mas é estressante mesmo. Nem é o computador, né? É a internet. Bom, tá acabando. Última parte de história. É sério, tá demorando muito. Meu tempo que eu tô demorando. Geografia, até que enfim. Vamos lá. Acompanha. Aleluia. Pra mim, acompanha para mim aí o caderno de vocês, o caderno de atividades. O primeiro já foi feito. O primeiro, na página 2, foi feito. Vamos, gente. O primeiro não, foi feito. Não, o primeiro que a gente ficou no caderno não fez, não. A página 2 de geografia. A página 2 de geografia. Não foi feito, não? Ah, foi, foi. A página 2 de geografia. Eu tô falando do caderno. Foi. Eu tô falando do caderno de atividades, Maria Júlia. Eu tô falando do caderno de atividades. Eu tava falando do terceiro, que é do... Página 13. Página 2. Página 2. A gente já fez, Jorge. A gente fazia agora a página 3. Calma. Tenha calma. Página 2. Página 3 feita. Página 4. 5 feitas. Isso é tudo o capítulo 1. Página 6 feita. Página 7 feita. Aí agora. O 2. Página 8 feita, página 9 feita, página 10 feita, página 11 feita, página 12 feita. Eu acho que nós vamos para a página de número 13. Que tem lá? Oi? Oi? Repete. A página 13 mesmo. A página 13, não é isso? Que tem um título, atividades econômicas, os setores secundários e terciários. Secundário e terciário. É até a página... Não tem muita, não. É até a página 15. Tá certo? Nessa. Deixa eu aumentar aqui o zoom para vocês, porque como é cinza, não dá para entender direito. Vocês estão vendo aí a tela do meu computador? Sim. Pronto. Eu vou pintar o primeiro, sim. Então, é o seguinte. Ele diz... A industrialização no Brasil foi possível graças ao desenvolvimento da economia do café. Considere a seguir as sequências de acontecimentos históricos sobre o desenvolvimento da região sudeste. Somente uma delas é correta. Pinte-a. Vocês vão pintar apenas a primeira. Tá certo? Que a sequência é desenvolvimento econômico do café, formação da parte da população rica, composta por fazendeiros e investimentos na indústria. Vocês vão pintar a primeira, tá certo? Desenvolvimento da economia do café, formação de parte da população rica, que eram os fazendeiros, e esses fazendeiros investiram na indústria. Então, vocês vão pintar o primeiro, ok? Certo, gente? Certo. Certo. Só o primeiro. Que a sequência é correta. O segundo. Vocês estão conseguindo enxergar direitinho? Quer que eu aumente? Outro é para pintar, é. É. O primeiro é para pintar. O primeiro é para pintar. Vocês vão pintar o primeiro quadradinho. Quadradinho não, né? O primeiro retângulo. Vocês vão pintar o primeiro retângulo.
O primeiro, vocês vão pintar esse aqui, ó. Desenvolvimento da economia do café, formação de parte da população rica, composta por fazendeiros, e investimento na indústria. Vocês vão pintar esse aí. Jorge, que pintar, gente, pintar. Jorge, eu não estou com lápis de cor, não. Posso pintar de com o meu grafite? Pode. Vamos lá, segundo. Vocês estão conseguindo enxergar aí? Sim, sim. Tá meio borrado. Tá não, Jorge. Só aumenta o zoom. O segundo. Tá borradinho. O segundo. A atividade industrial não está igualmente distribuída na região sudeste. Observe o mapa abaixo e faça o que se pede. Pinte de amarelo o estado com maior concentração industrial. São Paulo. Vocês vão pedir, isso mesmo, vocês vão pintar o estado de São Paulo. Tá certo? Vocês vão pintar o estado de São Paulo. É o estado mais industrializado, não só do Sudeste, como do Brasil. Não só do... do mundo, e entre os do mundo. É. E um dos... Cara, é bem inteligente, né? Letra B. Onde se concentra a maior parte das indústrias de cada estado? Nas capitais. Vocês vão colocar, tá certo? Nas, em torno. Em torno, quer dizer, ao redor das capitais. Tá certo? Vocês vão colocar em torno ou ao redor das capitais. É o que nós chamamos de regiões metropolitanas. Por exemplo, a região metropolitana do Recife, a região metropolitana de São Paulo, a região metropolitana é a capital com cidades vizinhas. Posso passar para a 14ª? Professor. Pode. Põe um pouquinho para a esquerda aí, nas fotos. Pode dar um pouquinho para a esquerda? A foto, pode um pouquinho para a esquerda. Não dá, Jarlison. Já tá. Só que eu me dou um para a direita. Mas não dá para ver? Mas para que a esquerda? Já fez a esquerda. Tem que virar para a direita, Jarlison. A esquerda já. É a página 12 que a gente fez na aula passada. Calma. Mas tu não fez, não foi? Calma. Jarlison, infelizmente não dá. Só dá para ficar assim. Pois não, tá bom. E lembrando, Jarlison, eu estou fazendo aqui a segunda questão da página 13, que era visível. É a segunda questão da página 13. A gente está na página 13. Pode passar, tio. Pronto, ó. Eu pode ir, tio. Vou para a página 14, tá certo? Para a gente terminar. Deixa eu voltar. Calma, passei um. A terceira questão, ela está na página 14. É a seguinte: muitos produtos trazem esse logotipo estampado em suas embalagens, produzidos no polo industrial de Manaus. Conheça a Amazônia. A pergunta. Ele representa um importante polo industrial da região norte. Rio. Chama... Oi. O Iliane tá com vontade de vomitar. Ah, meu amor, mas ela tá gravada essa aula, depois ela pega depois.
Manda ela aí, manda ela vomitar, manda ela pedir ajuda à mãe dela. Certo? Depois ela pega, não tem problema não. Manda ela cuidar da saúde dela. Posso continuar? Pode. Pode. Deixa eu ver aqui, porque vocês não conversam. Tem lá, ó. A resposta: zona, o polo industrial da região norte é a Zona Franca de Manaus. Só isso no terceiro. Zona Franca de Manaus. Ok? No terceiro? Ok? Ok. Quarta questão. Quarta questão, página 14. As imagens a seguir mostram atividades industriais. Novamente, as imagens a seguir mostram atividades industriais expressivas na região Nordeste. Observe-as e denomine-as de acordo com os itens que produzem. No caso, a primeira é têxtil, depois é a calçadista, calçados, e a alimentícia. É só isso. Têxtil, que trabalha com roupas, com confecções, a calçadista, que trabalha com sapatos, questão de calçados, e a alimentícia, no caso aí, é o corte, né? O corte de animais. É só isso. Têxtil, calçadista, alimentícia. Eu vou descer para o quinto aqui. Pode ir. Pode ir. Quinta questão. Quinta questão. Quando chegou em casa, Anitta viu que sua mãe tinha comprado uma camiseta para ela. Ficou feliz. E ao olhar a etiqueta, reparou a seguinte informação. Alternativa A. A menina se lembrou do que tinha aprendido na escola sobre os tipos de indústrias de fabricação de produtos. Como se chama a indústria responsável por produzir a camiseta de Anitta? A indústria têxtil. Tá certo? A indústria têxtil é a indústria responsável pela produção da camiseta de Anitta. Só isso. Agora, página 15, a última parte. Letra B. Faça um esquema descrevendo em cada quadro uma etapa do processo produtivo da camiseta, na ordem em que acontece. Dica: use cada quadro para se referir a um setor da economia envolvido no processo. Aí temos aqui, ó. Vocês estão conseguindo enxergar? Quer que eu dou uma... Sim. Eu vou dar um zoom aqui, ó. Melhorou? Tá bem. Melhorou? Melhor. Estou na página 15. Vocês vão fazer isso na página 15, ó. O algodão, ele está querendo fazer um esquema. O algodão, vírgula, matéria-prima para fazer o tecido da camiseta, é plantado e colhido. Nós temos aqui o setor primário da produção. O algodão, que é a matéria-prima, para fazer o tecido da camiseta, ele é plantado e colhido. Nós temos aí o setor primário da produção.
Indústria. Oi? Depois você coloca. No quadrado. Oi? No segundo. Oi? Quadrado já. No quadrado. No primeiro quadrado, vocês colocam o algodão, vírgula, matéria-prima, para fazer o tecido da camiseta. Ele é plantado e colhido. Nós temos aí o setor primário. Depois do setor primário, esse algodão, ele é transformado, ele é transportado para a indústria, que o transforma em fio e tecido, depois na camiseta. Nós temos aí a industrialização. Esse aí é o setor secundário da produção. E, por último, a camiseta, ela é confeccionada e depois vendida nas lojas comerciais. Nós temos aí o comércio, serviço, que é o setor terciário da produção, até ser comprada pela mãe de Anitta. Esse é o setor. Primeiro, você tem o setor primário, as matérias-primas. Essas matérias-primas são levadas para as indústrias. Essas indústrias pegam essas matérias-primas e transformam no produto. Depois das indústrias, essa matéria, esse produto, ele é vendido nos shoppings. Então, nós temos o setor primário, o setor secundário e o setor terciário na produção. Já sei. Ó, eu vou contar até... Já fiz. Pronto, vocês vão ter 2 minutos para terminarem. Vou dar um print de tela. Só parece que termina agora, parece que só tem até o sexto, parece. Parece que só tem até a sexta questão. Não é isso? Só tem a sexta, né? Estou terminando na sexta. Aí vocês peguem a agenda de vocês. Posso passar? Pode, pode. Oh, pode. Espera aí, tio, tô quase acabando. Tá, eu vou esperar. Aí quando você terminar, você avisa, tá certo, amor? Quando você terminar? Certo. Pode, professor, que eu tô com fome. Vamos logo, quero almoçar. Professor, acabei, quando começou? Vamos lá. Sabe o que eu perdi quando começou essas aulas online? Sabe o que eu perdi? Memória no celular, de tanto print que eu tiro. Sexta questão, tem até oitavo. Ó, sexta questão. Relacione as regiões do Brasil com suas indústrias características. Nós temos aqui Sul e Centro-Oeste e Nordeste. Aí você vai colocar 2. Indústrias alimentícias, têxtil e calçadista, que é Nordeste, e águas industriais, que é Sul e Centro-Oeste. Vocês vão literalmente inverter. Vocês vão inverter. As regiões, a região Nordeste tem as indústrias alimentícias, têxteis e calçadistas. Já as regiões Sul e Centro-Oeste, nós temos as indústrias agroindustriais. Trabalha com campo, alimentícias, têxteis e calçadistas. Só isso. É literalmente é um X. Vocês vão inverter. E o sétimo. A agroindústria é muito significativa na região sul do país. De acordo com o que você estudou sobre o assunto, leia as opções a seguir e circule apenas aquelas que são características da agroindústria. Nós temos aí processamento de alimentos, aquela salsichinha que você come. Depende da agricultura, depende da pecuária. Para você fazer uma salsichinha, que é a questão do processamento de alimentos, você depende da agricultura e também depende da pecuária. Eu comi salsichinha hoje antes de vir para aula. Vocês vão circular
processa alimentos, depende da agricultura, depende da pecuária. Vocês vão circular isso. E oitavo... Professor, o senhor comeu o que antes de vir para a aula? Oi? O senhor comeu o que antes de vir para a aula? Nada. Ele não toma água. Vai. A oitava questão. Otávio entendeu bem como a tecnologia transformou a atividade do campo e das indústrias, mas ainda tem dúvidas sobre como isso afeta o comércio e os serviços. Como você explica isso para Otávio? Aí, ó, vocês vão colocar a partir daqui, ó. A tecnologia, vocês vão começar a partir de A, tá certo? Ó, a primeira linha, a tecnologia tornou-se fundamental, sendo utilizada, por exemplo, no desenvolvimento de máquinas e equipamentos diversos. Até diversos. Se não colocar a tecnologia, está na primeira linha, a é diversos. Posso colocar a tecnologia até crédito? Pode. Porque é utilizado de várias formas, né? Como também. Eu preciso até crédito, porque não deu mais. Pra pôr até crédito. Eu consegui até crédito. É pra pôr até... Até quê? Acabou. Eu consegui até variados, tio. Ok, amor. Conseguimos, Jorge, que o senhor queria terminar com as atividades e ia fazer até a página 20 manual. Isso, hoje... Tio, chegamos à sua meta, uhul! Hoje concluímos a meta. Tá pago. Eba, vamos fazer bolo pra gente. É o quê? Bora, Caio, vamos fazer bolo pra gente. Caio, eu quero meu bolo. Eu fiz nenhuma meta. Vamos nessa? Queridos, peguem, por favor, aí, agendas, quem tem agenda, que tá com agenda fácil, irmãos, ou pegue aí... Professor, não acredita que eu deixei a minha agenda no colégio? Oi? Duvido. É sério? Ah, eu não sei, amor. Eu não sei, tem que procurar, pedir pra... Comenta lá embaixo, essa coisa preguiça de pegar, e eu vou fazer no caderno. Ó, você pode anotar nesse caderno de atividades, nessa parte aí do caderno de atividades, assim, na capa do caderno de atividade de vocês, que não tá com a agenda. Mas eu tem que anotar. Eu tenho um livrinho, eu anoto no livrinho. Tá, mas vocês vão ter que anotar. Porque, assim, é importante. Porque vale a nota da terceira unidade para vocês, tanto geografia quanto história. Tá certo? Vale. Peraí, deixa eu pegar. Vale. Tá. Vale. Pronto. Ai, tô nervosa. O quê? Eu quero ganhar novo esse trabalho, né? Eu quero passar. Eu só quero mês das férias. Quem não quer? Que bom, em férias. Quando é que as férias vai... Quando é que vai ser? Dia 6 de janeiro. Dia 6 de janeiro. Dia quando? Dia 6 de janeiro é 8. 6 de janeiro. Dia. E a Jéssica disse 6 ou 8. Vamos, silêncio. Vamos. Anotem, por favor. Sim. Mas vai ter férias agora. Trabalho de geografia. Tio, o senhor coloca no chat. Não, você pode anotar. Não vou colocar no chat, não. Coloquem trabalho de geografia. Coloquem trabalho de geografia. Pode falar.
Trabalho. Lembrando, essa aula está sendo gravada. Depois, só ir atrás dela. Trabalho de geografia. Coloca. Data da entrega. Pode falar. Vocês vão ter que trazer aqui. Deixa eu ver a data aqui. Hoje são 15. A semana que vem, 22. Tá certo? Não, não precisa ser. Não, pronto, coloca assim. Data da entrega. Até o dia 23. Tá certo? Até o dia 23. Data da entrega. Até. Okay. Até o dia 23. Geórgia, se eu fizer hoje. Calma. Geórgia, se eu conseguir fazer hoje, eu posso entregar amanhã? Pode. Geórgia, se eu fiz sexta-feira, posso entregar? Pode. Então, a data da entrega até o dia 23. Certo? Eu vou fazer sexta-feira para entregar sexta. Pronto. Aí, ó, coloca assim, tema. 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 Fala. Hoje eu não coloquei a tema, eu coloquei assunto. Pode ser? Pode. Não tem problema. Tema, assunto. Escolher uma fonte renovável. Escolher uma fonte renovável e uma fonte não renovável de energia e explicar. Escolher. Você vai escolher uma fonte. Jorge, qual? Qualquer uma. Qualquer uma. Vocês escolhem. Qualquer uma. Você escolhe. Jorge, escolhi a hidrelétrica. Beleza. Escolher uma fonte de energia renovável e não renovável. É, uma fonte de energia renovável e uma fonte de energia. Eu não entendi a parte de explicar. E falar sobre elas. Tá certo? Esse... Como assim explicar para que ela serve? Oi? É, explicar para que ela serve? É. Por exemplo, assim, energia hidrelétrica. Aí tu coloca o que é para ela serve, como que ela é feita, essas coisas. Isso mesmo. Ô, tio. É. Isso Carlos mesmo. Perguntou, é para ter quantas linhas? Gente, ó, eu não vou estipular uma quantidade mínima de linhas, não. Eu quero um negócio bem feito. Eu não vou dizer assim, tem que ser 10, tem que ser 20, tem que ser 30 linhas, não. Não vou dizer isso, não é uma redação. Eu quero um negócio bem explicado, eu quero um negócio bem organizado, bem feito. Tio, eu posso colocar uma imagem? Se quiser colocar, pode colocar. Não há problema. Tá certo? Jorge, eu não vou colocar imagem. Eu não tenho impressora. Não tem problema. Estou falando se quiser. Cartolina não, papel voltado. Papel voltado. Muito bem. Não é em cartolina, é em papel voltado para ser imprimido. William perguntou se pode fazer no caderno. Não, não pode ser no caderno. Mas será que você vai entregar o caderno todinho ou então destacado? Não. Eu não quero nada em caderno, não. Ô, tio, eu não tenho papel voltado. Ah, meu amor. Papel voltado é, sei lá, 10, 15 centavos, 20 centavos, 25 centavos. Eu sei lá onde vende, tio. Oxi. Viu? Qualquer papelaria vende, meu amor. E não. Vai. Não é no caderno, é em folha de papel voltado. Não, eu preciso usar uma folha de papel voltado para cada fonte? Se quiser. Se você quiser. Aí, ó, esse aí é o de geografia. Vamos para a história. Vamos para a história. Coloca assim, trabalho de história. É dois trabalhos, hein? Claro. Eu coloquei o nome de trabalho em cima e coloquei os nomes, tá bom? Tá, agora coloca assim, trabalho de história. Tá. É um de geografia e um de história. Até quando? Do mesmo jeito, até o dia 23. Vou fazer uma sexta ou um sábado? Um sábado ou um domingo? Você termina
Você faz da forma que você quiser. Dia 23 foi em que dia? Quarta-feira. Uhum. É uma quarta. Até o dia 23, que é na quarta-feira. É dessa semana ou da próxima semana? Qual o assunto do trabalho de história? Oi? Qual o assunto do trabalho de história? Coloca o seguinte. Coloca o seguinte. Fala. Escolher, ele vai ser mais simples. Ele vai ser mais simples. Escolher uma forma de contagem de tempo e falar sobre ele. Sobre ela, né? Escolher, por exemplo, tem várias formas de contar o tempo. Tem um relógio, tem a ampulheta. Era bom vocês pegarem uma diferente, uma que chama a atenção. Tá certo? Escolher uma antiga, forma... né? Oi? Escolher uma antiga, né? Era bom uma antiga. Era bom uma antiga. Não escolha o relógio, não. Não escolha um relógio, não. Escolha uma antiga para você aprender. Eu vi o relógio. Tipo as estrelas. Oi? Como, é tipo as estrelas, uma forma de contar o tempo. Pode ser. Ou um relógio solar. Tem relógios solares. Então você vai falar sobre uma forma de contagem de tempo. Já volto. Tá certo? Uma ampulheta. Você sabia que tinha um relógio feito à base de água? Os gregos inventaram tipo uma ampulheta feita Tio, com precisa água. De imagens? Não, precisa, do mesmo jeito, se você quiser. Não é obrigatório. Não é obrigatório. Tá bem fácil, você quer ser difícil. É o quê? Tá fácil, pensei que tava difícil. Não, é fácil. Eu achei que ia ser outra coisa, uma coisa mais difícil, mais complicada. É tranquilo, você é tranquilo. Também folha de papel voltado, não vai ser em caderno. Vai ser entregue até o dia 23, se vocês fizerem... O voltado é barato, você vai comprar ali no... Pronto, agora sim, é um trabalho de geografia, são folhas para geografia e folhas para história. É completamente diferente. Tio, é com capa, né? Oi? É com capa, né? Sim, você não precisa colocar trabalho de história, não. Você coloca o nome do tema. O nome da escola. Você coloca já o tema, aí. É, fontes renováveis de energia. Você fala a explicação dele das fontes renováveis de energia. É simples, é coisa simples. Tá certo? Vai entregar os dois na quarta que vem, né? Sim, até a quarta-feira, dia 23. É, não quer dizer que precisa ser na quarta-feira. Por exemplo, meu amor, se você fizer esse trabalho amanhã, se quiser trazer amanhã, para a escola, se você quiser fazer esse trabalho quinta-feira, sexta-feira para a escola, fica à vontade. Você não precisa até o dia 23 para entregar ele. Eu vou fazer na sexta, no mínimo sexta. Você pode fazer no fim de semana para me entregar na segunda. Quem achar melhor, quem preferir assim. É, fazer sábado, domingo e leva a segunda. Entrega a segunda. Beleza, gente. Certo? Tá. Beleza, mamão com açúcar. Pronto, não precisa. Olha, eu não vou dizer. Ah, George, o trabalho é só uma linha. Meu aí Deus. Só vai ser um ponto, viu? Só vai ser um ponto. Vai ser só uma linha. Se eu fizer 10 linhas, são 10 pontos? Não. Assim, o senhor não. Falou uma linha, um ponto, então cada linha vale um ponto. Faria mais sentido. Conforme, Yasmin. Fazer 20 linhas. Não, gente. E agora, mão na massa. Tá certo? Gente, terminamos por hoje. Tchau, tchau pra vocês. Até a semana que vem. Ok? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Um almoço pra vocês. Tchau. Tchau. Até a próxima. Tchau. Até a próxima, gente. Tchau.